gente, tudo bem com vocês? Eu estou aqui para mais um vídeo e hoje é terça, 28 de janeiro. Gente, vamos logo, eu não vou enrolar muito porque eu não gosto às vezes de vídeo muito longo. Gente, tá chovendo aqui em Campo Grande, tá chovendo muito mesmo, muito, tipo muito. Mas parou até que um pouco, né? Porque se você tivesse chovendo mais, vocês peraí. Ixi! Mas se estivesse chovendo mais, vocês iam escutar um barulho. Até o trovão, porque parou o trovão. E, gente, eu tenho muito medo de trovão. Sério mesmo. Eu tenho muito medo de trovão. Muito mesmo, mesmo. Eu tenho muito medo mesmo. E esse é o vídeo, espero que vocês gostaram. Se gostou, deixa muito like, eu não vou enrolar muito. Porque às vezes eu gosto de vídeo longo. E o meu irmão também gosta. Tchau!